dia vestido de saudade viva, mas ressuscitar casas mal vividas, camas repartidas, vai se revelar. Quanta gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto, amordaçado, volta a incomodar. Quanta gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado, outro amordaçado, volta a incomodar. Quem tinha vestido de saudade viva vai ressuscitar casas mal vividas, camas repartidas, vai se revelar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, volta a incomodar, yeah. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto, amordaçado, volta a incomodar, oh.